Fala, gente, tudo bem? Corretor de imóveis, Mário Guerreiro, seja bem-vindo ao canal. E eu vou fazer uma apresentação rápida de um breve lançamento. Eu tô aqui em Santo Amaro, bem na Avenida João Dias. Gente, dá uma olhada na região que a gente se encontra. Uma região nobre, uma região super valorizada, uma região super procurada, tanto para moradia, tanto para aluguel. Uma região que a gente está aqui mais ou menos 15 minutos, duas estações, tanto a João Dias, tanto a Santo Amaro, ou seja, duas estações muito próximas e também o terminal rodoviário João Dias. A gente está do lado aqui, né? Bem atrás, aqui a gente tem o Shopping Santo Amaro. Eu vou apresentar para vocês que a gente vai ter esse lançamento no dia 4/1, comecinho do ano de 2024. Quer começar com o pé direito? Você que está buscando sair do aluguel com uma entrada super facilitada, um projeto com dois dormitórios com opção de sacada e vaga, dois dormitórios com opção de sacada, projeto fantástico dentro do programa habitacional, que é o melhor de tudo, programa Minha Casa Minha Vida. Dá para utilizar FGTS, pode ser que gere subsídios e sua entrada pode ficar a partir de R$800. É isso mesmo, sua entrada pode ficar a partir de R$800. O plantão está finalizado, as torres, toda a maquete, o decorado e tudo isso é para quê? Para que você tenha um atendimento com excelência. E como você vai fazer isso? Você vai nesse WhatsApp que está aparecendo aqui na tela, você já vai receber informações como tabela, book de apresentação completa e lá nesse atendimento do WhatsApp a gente já pode marcar uma visita nesse projeto aqui comigo. E vamos mudar esse 2024, você realizando esse sonho do primeiro imóvel. Vou mostrar de novo a região que você está. Muito maravilhosa aqui no Eixo Santo Amaro, perto de tudo, estação, shopping, como eu mostrei para vocês. E a região também tem um IDH maravilhoso. De novo, só chamar aqui e vamos fazer esse atendimento pelo WhatsApp. Um abraço, até daqui a pouco.